A estrela da vez, McLaren Grand Orientals Drama Reserve, né? Conhecido como Drama Reserve, se quiser falar em português. Pois bem, há uma descrição bem interessante aqui no fundo da lata, que eu coloquei aqui, escrevi e traduzi, na verdade, como que seria então a descrição desse tabaco. Olha que interessante. A famosa folha de drama é adocicada e com uma leve fragrância de azeite. Pois é. Ela é cultivada aos pés dos montes Rodope, na Macedônia, região dos Balcãs, e inclui o tabaco chamado Mahala. O Mahala, ele é um tipo de tabaco basma, com folhas finas, pequenas e quase totalmente circulares. O gosto desse tabaco, ele é bem suave e doce, quase sem aroma, e é cultivado perto da cidade de Kavala. Pois então, né? Interessante, azeite. Você já deve estar curioso, realmente tem aroma de azeite ou não? Já vou te responder. Antes disso, vamos ao conteúdo dessa mistura. Ele é feito de oriental turco e virgínias. Mais nada. Oriental e virgínias, né? Oriental, tabaco drama e um pouquinho de mahala, como vocês puderam ver na descrição. O corte dele é o famoso ribbon em tiras. E a queima dele, nas fumadas que eu fiz ao longo da semana para poder trazer esse review para vocês, a queima dele é boa. Foram poucas acendidas que eu tive que dar durante a fumada. Os aromas a frio. Os aromas a frio que eu mais senti são interessantes, porque quando vocês forem tentar sentir aromas a frio, não tenham medo, tá? Coloquem bem perto do nariz mesmo e dá aquela puxada. Olha, o que eu consigo distinguir? Terroso, um aroma terroso, ele lembra, né? Um cheiro de terra. Levemente amendoado. Existem outros tabacos da linha Grand Orientals que são bem mais amendoados do que esse. Por exemplo, Classic Samsung, ele é um deles. E fora isso, eu sinto também, por incrível que pareça, um leve aroma salgado. Salgado, tipo um aroma de mar. Sabe aquele cheirinho do mar? Bem de leve, dá para sentir aqui. E um pouco daquele famoso ketchup da McLelland, tá? Ele tem um pouquinho logo que a gente abre a lata, mas durante a fumada ele some, então não tem problema algum. Thank you.
Meu cachimbo da vez é um Meerschaum, uma piteira de acrílico, e possui uma camadinha de teflon aqui para poder encaixar legal no cachimbo, tá? E o formato dele é um formato básico que vocês já conhecem, né? Vamos inverter que fica melhor. O famoso billiard. Vocês vão me perguntar: escuta, tem mesmo esse aroma de azeite? A resposta é simples: tem. Sim, dá para sentir o aroma e até um leve sabor na língua. Lembrando, azeite. Azeitona é outra história, tá? Se você tem azeite e azeitona em casa, você pode abrir. O cheiro da azeitona, o gosto da azeitona, ele é bem diferente do aroma e do gosto do azeite, por exemplo, um desses aqui, que é extra virgem. Aliás, eu não sei se vocês sabiam, assim como o tabaco de para cachimbo, charutos, vinho, cerveja, chocolate, café, existe degustação de azeite. Existem pessoas profissionais que são especialistas em degustar azeite e conseguir trazer quais as notas, os aromas, os gostos que os diferentes tipos de azeite possuem. E assim também conseguir atribuir qual é o melhor uso daquele azeite específico com qual tipo de comida. É uma arte essa questão do azeite, tá? Esse aqui é um azeite, eu ainda não experimentei, tá? Eu não sei. Mas a minha esposa comprou, ele é um azeite português chamado Terra de Camões. Bom, a gente sabe que os azeites ibéricos, né, os azeites portugueses, azeite espanhol, até azeites gregos, enfim, são muito bons, né? Alguns brasileiros também são azeites muito bons. Agora, quero ser bem, bem sincero com vocês. Eu jamais, jamais é uma palavra que eu não gosto, assim, mas muito, muito, muito dificilmente eu falaria que o aroma desse tabaco é de azeite se eu não tivesse lido na lata. Tanto é que depois de fazer algumas degustações, aliás, essa daqui é a segunda lata desse tabaco que eu fumo. Eu fumei uma lata muitos anos atrás e essa é a última, obviamente, que eu tenho, porque infelizmente a McClelland não fabrica mais esse tipo de tabaco. Talvez vocês encontrem ele como consignação em alguns dos sites que vendem tabaco lá fora, talvez no eBay. Alguém deve ter isso em estoque e deve estar disposto a vender. Então, se você quiser experimentar muito esse tabaco, procurando você acha, porém, espere pagar um preço relativamente alto pela raridade de encontrar essa lata hoje em dia. Eu muito dificilmente associaria azeite com esse tabaco se eu não tivesse lido o que está na lata. Então, como que foi? Eu fiz algumas fumadas, né? E eu fui procurar alguns reviews, eu fui ler alguns reviews no site Tobacco Reviews. E eu vi que muita gente escreveu que tinha dificuldade em classificar os aromas desse tabaco. Eu vi muitas vezes a palavra, por exemplo, complex, que é complexo, difficult ou hard, né? Difícil de explicar. E eu concordo, eu concordo. Assim, eu conseguia sentir um pouquinho ele terroso, amendoado, mas tinha um aroma estranho, diferente, que eu não sabia classificar. E não saberia se não tivesse lido aqui. E acho que algumas pessoas também do Tobacco Reviews, eles concordam comigo nesse quesito. Eles falam, ó, tinha um aroma diferente, assim, algo que eu conhecia, mas não sabia o que era. Então, o que que eu fiz? Depois que eu li isso aqui, porque a primeira lata que eu fumei, eu não fumava, naquela época o canal estava parado, não estava prestando atenção no que era, enfim, para fazer uma avaliação. Então, nessa vez aqui, sim, eu procurei prestar muita atenção e não conseguia definir que aroma que era esse. Aí eu li azeite e falei, peraí. Fui lá na cozinha, peguei uma colherzinha, pus um pouquinho de azeite só. Senti o aroma, falei, nossa, lembra. Passei um pouquinho na língua, falei, é isso, realmente, azeite.
Assim, azeite, eu não sei vocês, mas eu dificilmente associaria azeite com tabaco, tá? Mas assim, é muito leve. Talvez se você fume, você fala, não sinto nada de azeite aqui. Ou talvez você fume e diz, nossa, isso aqui é puro azeite. Para mim, é assim, bem leve. Em alguns momentos ele aparece forte. Então, por isso, na hora de avaliar na roda de sabores, vocês vão ver. Eu coloquei uma nota máxima para oleoso, porque esse tabaco, além do aroma de oleoso, aí eu já não sei se tem a ver com psicologia ou não, né? Mas conforme a gente fuma, a gente percebe que a fumada dele é bem smooth, né? Em inglês quer dizer o quê? Suave. É quase assim um veludo na língua. E é impressionante, ele deixa a língua levemente oleosa, tá? Não sei se é uma impressão, assim, pelo fato de a gente associar com azeite, ou se realmente, mas ele deixa mesmo uma sensação oleosa. E se a gente pegar esse tabaco, a gente sente que ele é um pouquinho mais oleoso do que, por exemplo, os outros da série Grand Orientals. Uma fumaça bem espessa. Um pouquinho, você sente o cheiro do queimado, óbvio, né? E assim, adocicado, eu não senti quase nada, bem pouco. Bem pouco, creio que por conta dos Virgínias e um pouquinho dos orientais. Agora, por exemplo, veio um aroma bem, bem forte, bem nítido de azeite. Muito interessante que a gente vai fumando. Quanto mais a gente fuma, mais experiência a gente vai pegando. E é bacana isso. Você vai melhorando, né, digamos, a sua sensibilidade olfativa, gustativa. É bem bacana. Então, ainda falando da fumada, né? O que eu anotei aqui? A fumada ela é suave e oily, como eu já disse, oleosa. Um pouco apimentada, tá? Você sente um pouquinho apimentado na língua. Como eu falei, ela não é muito doce. Ela puxa até mais pro nutty, pro amendoado. E a fumada não é quente, tá? Ela não passa nem perto de dar um tongue bite, de morder a língua, de pegar na língua. E aqui eu fiz uma observação interessante que eu achei que a fumada ela fica mais amendoada, principalmente no final do fornilho e principalmente após deixar descansar um pouco, né? Porque eu estava trabalhando. Como assim? Durante a semana eu fumei várias vezes esse fornilho, não nesse cachimbo, em vários cachimbos, né? Desse tabaco. E como eu estava trabalhando, por vezes eu deixava o cachimbo de lado, tal, digitava, consultava, tal, voltava. Aí quando eu voltava a acender, a primeira puxada eu sentia bastante amendoado. Então por isso que eu coloquei essa impressão aqui. Quiz da semana passada, eu perguntei qual era o escritor que no ano de 1909 apareceu em algumas propagandas de tabaco, né? No caso era o Players Navy Cut, se eu não me engano. E muita gente acertou, parabéns para vocês. Esse escritor foi o grande Mark Twain, um enorme entusiasta de tabaco, seja cachimbo ou charuto, tá? E eu quero aproveitar e deixar o quiz dessa semana. Vamos lá. Qual tabaco foi criado por Benjamin Hartwell? Para quem não conhece, Benjamin Hartwell é uma marca de tabacos também. Então, qual tabaco foi criado por Benjamin Hartwell para impressionar as damas enquanto se fuma caminhando? Na verdade, ele fez isso a pedido de um amigo dele, que o amigo queria impressionar as damas da época fumando cachimbo enquanto passeava, né?
Provavelmente ele não teve sucesso, mas enfim. Então, qual é esse tabaco? E a dica dessa semana que eu quero deixar para vocês é: se você possui algum cachimbo que tenha piteira de vulcanite, que é um material específico, vulcanite, procure guardá-lo ao abrigo da luz, ou seja, não deixe ele em luz ou do sol, ou qualquer tipo de luz, procure evitar deixar ele embaixo de luz, porque isso pode esverdear o material. Aí depois vai dar um certo trabalhinho para você para poder polir, limpar a piteira para deixar ela novamente brilhante e do jeito que veio, ok? Então essa é a dica desse vídeo. Gente, eu vou fazer o seguinte, vou terminar aqui de fumar. Enquanto isso, queria até falar, essa semana a minha esposa, ela faz dança flamenca. Ela adora e eu acho isso maravilhoso. Eu adoro dança flamenca, música flamenca, né? Essa cultura que mistura desde dança cigana, de povos do Oriente, com o espanhol, com o mouro, enfim, tudo isso que se concentra na dança flamenca. Então, essa semana teve o espetáculo da turma dela, da escola, da qual ela participa, e foi um espetáculo bem bacana. Vocês estão vendo aí vários trechos, né, do espetáculo que foi, intitulado A Maré. Foi muito bem produzido, claro que não é nada assim profissional. Na verdade, o grande ponto alto para mim desse espetáculo, e que talvez vocês possam ver aí um pouquinho, é que vocês veem assim, tem a turma desde iniciante, intermediário até avançado. E inclusive uma turma com senhoras da melhor idade. E o mais bacana de tudo é ver que ao se apresentar, todas elas se realizam no palco. É como um sonho se realizando. E isso é extremamente emocionante, foi muito bacana. E eu espero que se um dia vocês tiverem a oportunidade de assistir um espetáculo desses, vão porque vale a pena, ok? Eu volto já. Bacana, gente. Então, antes de irmos para a avaliação em si, para a roda de sabores, quero só deixar um recado. Faz um tempinho, já algumas semanas, eu participei de um programa chamado Podcast Fumegantes, que é do canal dos Cachimbos Fumegantes. E quem faz esse programa é o confrade Yang Forcioli, que, aliás, quero aproveitar e mandar um abração para ele, para o Eduardo Mildner também, que nos colocou em contato. Tem também o Deco, a quem eu não conheço ainda, que faz parte aí dos Cachimbos Fumegantes. E eles têm um programa, né? O Yang, especialmente, tem um programa chamado Podcast Fumegante. E eu tive o privilégio e a honra de ter sido entrevistado por ele para fazer o número 1. Então eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, tá? Que se você não conseguir, ele está no SoundCloud. Programa chamado SoundCloud, é um aplicativo que você pode baixar no seu celular ou então acessar pelo computador e você procura lá, Podcast Fumegantes, e vai estar a minha entrevista com o Yang. Então, se você quiser saber um pouquinho mais, algumas coisas a meu respeito, minha história com o cachimbo, por exemplo, ouçam esse programa que tá bem legal. Modéstia à parte, ficou bem legal.
E é um trabalho maravilhoso que o Ian está fazendo e ele vai fazer com vários confrades. Quem sabe você um dia também não participe e conte e deixe lá a sua história com o cachimbo, ok? Então ainda tem um restinho aqui, mas já está praticamente acabando. Para não nos alongarmos muito, vamos lá. Avaliação do McClelland Grand Orientals Drama Reserve. Em termos de corpo, eu digo que ele é de suave a médio, longe de dar um nick kick ou coisa assim, tá? Então por isso nota 2. Em termos de sabor, eu acho que ele tem um nível médio. O sabor não é demasiado, também não é muito fraco. Ele fica exatamente na média, nota 3. Aroma é o forte dele, né? Principalmente esses aromas terroso, amendoado e de azeite. Então nota 4. Em termos de room note ou ambiente, também nota 4. Eu diria que de tolerável a agradável. Agradável para quem fuma cachimbo e gosta desse aroma que fica no ambiente. Tolerável para quem não curte, porque assim, o aroma que fica não é muito forte e é bem suave. Então, nota 4. E a minha nota final, ou seja, de acordo com o meu gosto, nota 3. Significa o quê? Ah, eu compro uma lata dessas se tiver desconto. Ou seja, não compro mais. Por quê? Porque não fabricam mais e se tiver à venda não vai estar em desconto, vai estar um preço alto, né? Então, provavelmente essa é a minha última lata. E porque, assim, esse tabaco é excelente, gente, ele é muito bom. Mas por que que eu não dei uma nota maior, nota 4? Porque da série Grand Orientals tem uns dois ou três que eu gosto mais do que esse. E assim, eu vou fazer o review de todos eles, né, respeitando aquela ordem. Às vezes eu faço de um aromático, depois de uma mistura inglesa, depois de um oriental, um outro à base de charutos, quer dizer, mudando os tipos de tabaco, né, para não ficar só num tipo. Então eu vou fazer os oito, e aí pelas notas vocês vão saber qual que eu gostei mais, qual que eu gostei menos. Apenas uma coisa que eu quero adiantar para vocês: dos oito tabacos orientais da série Grand Orientals, uns quatro ou cinco eu achei muito parecidos entre si. Tem três que se destacam, né? E o Drama é um deles. O Drama é um dos que se destacam. Então, mais para frente, quando eu tiver feito o review de todos os oito, vocês vão poder ter essa comparação, ok? Vamos então para a roda de sabores. Só explicando, né, a questão dos quadrantes, imagina que essa roda é que nem um relógio. Então, lá onde seria o ponteiro 0 ou 12 é o início, né? Então, começando lá em cima com o oil que eu coloquei até o smoke, esse é o primeiro quadrante. Então, segue o sentido horário. O quadrante seguinte é o segundo, que vai de smoke a bitter. De bitter a dark fruit é o terceiro quadrante. E de dark fruit até o oil novamente seria o quarto quadrante, tá? Só explicando isso porque teve gente que ficou um pouco na dúvida quando eu falava de quadrante e eu acho que falha minha, eu não cheguei a explicar antes, né? Qual que eu considero o primeiro, o segundo. É que nem trigonometria ou que nem um relógio, ok? Sem erro. Então começando, o primeiro ponto, oil, nota 5. Sim, ele é bem oleoso esse tabaco. Você sente na língua, você sente no aroma. Esse oil, ele é o contrário, por exemplo, daquele que eu fiz o vídeo do Purple Cow, a vaca roxa, que eu chamei acho que de harsh, que ele é mais áspero. É um tabaco áspero. Esse é o contrário, esse é bem suave e oleoso. Então nota 5. Eu acho que só tem um tabaco que pode igualar esse aqui em termos de oleosidade e que vocês vão ver no canal em breve. Depois de óleo, o que que eu senti ele? Um pouco apimentado, então nota 3. Passando depois por smoke, ele não tem nada de defumado. O sweet, eu coloquei nota 1, porque eu achei ele muito pouco. Ele praticamente não é um tabaco doce. Não é que ele não tem nada de doce, ele tem por conta dos Virgínias e um pouquinho daquele tabaco Mahala e o Oriental. Isso, eles têm uma característica levemente doce, longe de ser um aromático, coisa e tal. Depois de doce, ele foi para nutty, ou seja, amendoado, nota 3, ele é médio. Ah, mas você falou bastante em aroma de amendoado. Sim, ele tem, mas tem uns outros da mesma série que são bem mais amendoados, são quase puro amêndoas. A gente chega lá. Depois, o terroso, nota 3 também, ele é médio em termos de terroso.
Existem tabacos que eu acho que têm um sabor e um aroma terroso muito mais presente do que esse, ok? Então tá aí, ó. Se você vê a distribuição espacial dele, ele está praticamente nos quadrantes de cima, ou seja, o primeiro e o quarto. E assim, a distribuição está bem equilibrada, né? Meio a meio. Eu lembro que eu comentei com vocês a questão da palavra complex, que eu acho que eu vi bastante nos reviews do Tobacco Reviews, e eu acho que eu entendi o que o povo quis dizer com complex. Não é que esse tabaco ele seja complexo. Se você olhar a própria distribuição espacial dele, ou seja, o que seria um tabaco complexo? Ah, no início você está fumando ele, ele é de um jeito, aí conforme vai progredindo ele muda, aí no final ele muda novamente. Não, esse tabaco ele não é complexo nesse sentido. Do jeito que você começa a fumar, ele vai até o final. Ele não tem muitas alterações. Mas ele é complexo em que sentido? No sentido de que tem aquele aroma que a gente conhece, né? Aquele sabor que você conhece e não lembra, não sabe dizer o quê. Por isso o complexo. E aí, quando a gente lê a lata, a gente sabe. O complexo é isso, é o azeite. Por quê? É difícil você atribuir, por exemplo, um aroma de azeite ou gosto com tabaco, porque em tese não tem nada a ver. Mas é surpreendentemente, sim, parecido com o aroma e o sabor do azeite. Ok? Pessoal, então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Por favor, compartilhem com os amigos, com os colegas, com os parentes que vocês acham que podem gostar ou se interessar sobre esse assunto. Não esqueçam de se inscrever e ativar o sininho para receber as notificações sobre novos vídeos. Deixe o seu like se gostou também. Quiser aproveitar, deixe o seu comentário. Não só respostas do quiz, mas também os seus comentários, ok? Que a gente lê com muito carinho. Tá joia, gente? Então, um grande abraço a todos. Obrigado pela sua companhia. Tenha uma ótima semana. E nos vemos no próximo vídeo. Então, voltando, né? É o que eu estava falando. Sim. Mas ele é complexo em que se. Complexo.